E fala aí pessoal, Iagozinho de volta aqui na área, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. E dessa vez, molecada, eu tô aqui pra continuar aqui aquela parada que a gente tava fazendo junto, que era o desafio clássico das 12 vitórias. Então vamos jogar mais 3 partidas hoje. E galera, eu quero soltar logo esse vídeo pra vocês porque, particularmente, eu não curti 100% o formato desse vídeo, mas eu quero acabar logo essa série com vocês, porque eu acho que vocês gostaram, porque eu acho que ela pode ser melhor, entendeu? Mas enfim, sem enrolação com essa coisa aí, essa coisa estranha aí, a gente já começou aqui com um deck de 3 mosqueteiras, aquele deck classicaço que eu uso muito, que a gente tava jogando no vídeo anterior, e o cara já começou aí com o Mago de Gelo e a Princesa, duas cartas lendárias jogadas de uma vez. Lembrando que o meu deck não tem sequer uma carta lendária, e mesmo assim a gente consegue dar um fatality na vila do cara. Na vila não, né? No fatality no... sei lá, mano, no negócio do cara. Na arena do cara, não sei o nome disso aqui. Enfim, a gente teve alguns problemas aí com Bárbaros, óbvio, mas logo se resolveu aí. Se esse gigante ficar um pouquinho vivo, as minhas mosqueteiras vão conseguir pegar um pouquinho ali. Ai, tomou um hit, mas tudo bem. Vou esperar carregar o elixir rapidão. Vamos lá atacar os servos em cima desse GGzão dele aqui. E a gente tá numa vantagem mais do que fucking absurda, velho. Infelizmente ele tacou ali a princesa. Não vou conseguir nem dar um hit, droga. Tudo bem. Não faz mal. Eu vou ficar tomando free hit ali naquela torre, o que é péssimo pra mim, porque eu não sei o que eu faço agora. Eu vou ter... putz, não tem o que fazer, irmão. Ele tá com vantagem de 2 coletores ainda. Eu não aproveitei isso, eu não reparei na vantagem que ele teve. Mas eu vou jogar logo aqui minhas 6 mosqueteiras na frente dessa menina aqui. Porque... ai, agora ferrou. Putz, eu fico falando que eu tô na vantagem, acontece essas coisas. Aí quando acontece essas coisas, eu fico chateado. Mas tudo bem. Até agora a gente tá numa vantagem boa. Aí, peguei 2 bárbaros dele ali. Putz, eu não sei. Eu vou jogar isso aqui por mais... é. Mano, vai ser um jogo um pouquinho... bem pouquinho mesmo, não muito, mas vai ser um pouquinho apertado. Porque a gente praticamente já levou um ou outro, a torre do outro ali, ó. Tá vendo? O que complica muito. Eu vou travar esse mago de gelo com o gigante. E vou tentar fazer um combão. Eu vou esperar porque isso foi muito bom. O mago de gelo, porque como o mago de gelo dá pouco dano, ele tá travando o meu gigante. O que é maravilhoso. Seguinte, eu vou jogar isso aqui... e vou esperar, porque até agora ele não teve praticamente nada pra zoar as minhas mosqueteiras, saca? Enfim, foi péssimo isso, porque meu gigante vai morrer. Mas tudo bem. Ah, tá. Mais ou menos. Deu ruim, não deu muito bom, não. Mas tá bom. Se a gente conseguir segurar pelo menos um pouquinho. Aí, ó. Eu vou deixar ele pegar aquela torre. Ele vai querer levar, saca? Ele vai querer levar a minha outra torre. Aí, ó. Sabia. Mas enfim, vamos fazer uma coisa aqui. Colocar isso daqui aqui e vai que a gente pega alguma coisa, mano. Vai dar muito ruim isso. Caramba, cara. O cara tá dando muito hit. É, mano. A gente começou ganhando. Nossa, velho. Foda a galera nos comentários falando que eu sou burro e jogo mal. Tá dando muito ruim isso aqui. E nossa, velho. A gente jogou muito mal mesmo. A gente perdeu aí uma partida. Mas tudo bem. Não é problema. Porque a gente tá muito ruim nesse desafio, tá péssimo, tá muito ruim. E galera, mano, eu tô com uma ideia muito bacana, eu vou fazer muitas lives no meu canal do YouTube, oficialmente vou fazer live streams com desafios clássicos, porque eu acho que a galera curte demais, eu acho muito louco, meu. Bom, já vamos jogar as mosqueteiras aqui separando elas, né? Deu bom, porque acho que ele jogou esse Baby Dragon sem querer, porque o cara mesmo falou, ops, obviamente. Vamos segurar aqui, eu vou tacar isso aqui, porque com essas mosqueteiras... bom, não sei se o que eu fiz foi muito certo, mas se não der errado, tá bom. Aí, ó, até agora não tá dando errado, deu certo, porque era isso exatamente que eu queria... tá, não era exatamente isso que eu queria que acontecesse. Eu vou pegar aqui isso aqui, ó, pay, pra eu já pegar direto essa torre, né, e não tem muito problema. Eu vou aproveitar ainda que o gigante esqueleto tá irritando o meu gigante e vou dar uns hits com os meus bichinhos, os meus servos ali no gigante esqueleto. A gente praticamente já levou ele, eu acho que eu não vou precisar jogar alguma coisa pra levar. A não ser que ele jogue alguma coisa na frente do gigante esqueleto, que é muito provável que aconteça. O que tá acontecendo, cara? O adversário saiu da partida, o adversário voltou à partida. Enfim, não tem que ficar... tô com medo dessas coisas aí. Vou até dar um sorrisinho pra ele. Vou tacar isso aqui. E ele acha que vai conseguir alguma coisa com isso. Não vai, meu amigo, porque eu te travo logo com os meus servos. E já pego tudo. Enfim, você jogou o Baby Dragon, o que é muito bom. Parabéns pra você. Isso me ferrou bastante. Mas, cara, já tirei metade da vida do seu Baby Dragon. Eu não vou nem atacar
nem vou atacar contra ele, porque, porra, Baby Dragon é uma carta muito fraquinha, velho. Eu fico muito bolado com isso. Porque é, de fato, uma carta fraca e, tipo, eles podiam fazer ele muito melhor, tá ligado? Tipo, colocar uma vida a mais. Tá, calma, muita calma nessa hora. Vamos jogar isso aqui. Ah, meus mosqueteiros vão morrer. Muito sério, que é péssimo pra mim. Mas tá, muita calma. O que a gente tem que fazer é segurar, irmão. Eu tô com uma estratégia aqui, que é aquela parada que eu curto chamar pra quem viu. Vixe, Maria. Tá. Spark e esqueleto gigante é uma combinação que eu acho foda. É uma combinação que eu acho uma merda pra você conseguir counterar. Ai, caralho, tô perdendo elixir aqui. Pra você conseguir counterar, tá ligado? Eu acho uma bosta. É muito fácil de counterar. Eu vou jogar isso aqui antes que ele hit alguma coisa. Tem que prevenir, né? Enfim. Tudo bem, eu vou jogar isso aqui, fiz merda, mas eu vou fazer com que ele hit o meu corredor, deu certo. Tá, tudo bem, ele jogou o negócio ali, então não tem problema. Pelo menos o meu gigante tá indo tranquilo ali pra torre, pra levar aquela torre, o que é muito bom, muito bom. E calma, muita calma, agora o que eu basicamente tenho que fazer é segurar. Eu vou segurar com isso aqui mesmo, vou tacar um choque nisso aqui. A gente praticamente vai ganhar, já ganhou o jogo, não tem mais nem o que fazer, mas enfim. Jogo ganho, partida ganha, tudo muito certo, 2, 1, terceira partida do nosso desafio, ganha com clareza e dedicadeza e tudo com exa. Segunda partida a gente já ganhou, tamo dinâmico aqui, tamo dinâmico no bagulho, entendeu? Então vamos fazer aqui, arena lendária aí, maneirão, curta essas arenas aleatórias, curto pra caramba, Eric San Diego Clash, boa sorte pra você, Eric. Mas é pena que eu acho que eu vou ganhar. A gente tem que ser feliz, tá ligado? Senão você não é feliz, você não é nada, irmão. Então bora. Tamo indo. Enfim, já carregou aí 7 de elixir, vamos carregar aí logo 8, 9, tá. Vamos separar os mosqueteiros naquele mesmo esquema? Vamos. Então vamos, vem comigo, vem com o pai, vai. Vamos fazer o seguinte, vamos esperar carregar o elixir, que a gente tá com a vantagem de elixir, o que é muito bom. O cara nem ligou pro meu coletor. E, mano, quando o coletor tá em jogo, tá em campo, né? Meu Deus do céu, é só alegria, velho. Comemora. Ah, mas quando o cara tem bola de fogo, é só destreza. E puta que pariu, fudeu muito. Muita calma nessa hora. Eu vou jogar isso aqui. Tomara que ele não jogue nada pra pegar, jogou. Tá. Pô. Ai, que dor no coração. Esse jogo vai ser complicado, eu admito. Vai ser um pouquinho tanto quanto complicado. Aquele GG, aqueles goblins vão dar mínima... Tá, não deram porra nenhuma na torre. Enfim, vamos tentar pegar a vantagem de elixir maior aí, com dois coletores em jogo. O que tá dando certo, porque eu realmente peguei essa vantagem. Eu vou tentar a mesma estratégia, mas dessa vez eu vou ficar mais cauteloso naquele negócio ali, naquela segunda parte, saca? Se liga. Eu vou jogar o gigante, vou esperar carregar o elixir e vou jogar as mosqueteiras logo em seguida, mano. Vou jogar as mosqueteiras aqui, eu até vou... Tá, tudo bem. Tá, vamos jogar elas aqui. Eu já sei o que vai acontecer, ele vai tacar a bola de fogo naquelas mosqueteiras e vai tacar o choque. Mas eu vou ficar mais ligeiro aqui, ó. Eu vou esperar logo chegar, vai mais um de elixir, por favor. Ai, caramba, nunca dá tempo, velho. Que ódio. Enfim, ah, velho, puta merda, o cara mandou bem, jogou muito bem. Mas ele não jogou o choque certo, era pra ele ter jogado o choque das minhas mosqueteiras, o que é muito bom. Ou seja, a gente já pegou uma torre e já vamos aqui apelar e tacar um gigante aqui, velho, só pra causar com ele mesmo, saca? Aí o cara vai ficar muito perdido, muito. Ou não, boa, bela bola de fogo, muito bom. Mas infelizmente eu vou conseguir, ou infelizmente pra caralho. Nossa, velho, vocês viram voando aí. Enfim, foda-se, conseguimos as três coroas, muito bem, obrigado. Consegui ganhar as quartas pro nosso desafio. O vídeo tá com 9 minutos, vamos jogar outra, vem pro pai. Eu consegui só 3 partidas, acho que deu a quarta agora. 3 ganhos, enfim, 3 partidas ganho, que é muito pouco, cara. Eu tô quase perdendo o desafio. Mas vamos ver, eu acho que a gente ganha essa, a gente consegue ganhar, né? A gente consegue. Eu vou jogar isso aqui porque você vê que eu não tenho na mão absolutamente nada pra segurar. E eu não quero gastar os espíritos de fogo agora. Então eu vou esperar, eu vou levar sim esse dano na torre, eu prefiro ir levar, eu optei por levar. E agora eu tenho mais liberdade pra fazer a minha jogada, porque eu tô com todas as cartas basicamente certas na minha mão pra jogada. O que me ferra é esse veneno no meu coletor, mas eu tô garantindo aqui mais um elixir, com essa pouquinha vida dele acho que eu vou garantir mais um elixir, né? Eu espero que sim. O que vai me ajudar já, só esse elixirzinho aí, ó, já consegui mais um elixir, só ele já me ajuda pra eu conseguir tacar meu corredor. Se não fosse ele, eu não ia conseguir tacar meu corredor a tempo. Mas como ele tá aí, né?
Nossa, galera, agora o tronco. Puta merda, eu esqueci de falar pra vocês, mano. Eu ganhei uma carta lendária totalmente de graça no baú da coroa, velho. Nossa senhora, velho. Depois eu falo melhor pra vocês isso aí, mano. Mas eu fiquei muito feliz, tipo, muito. Tipo, feliz demais, mano. Enfim, eu acho que esse jogo tá meio apertadinho. Mas vamos lá, vamos ver no que vai dar, né, meu. Eu vou colocar mais um... Puta, eu vou colocar o coletor... Tá, calma. Eu vou colocar isso aqui. Pra pegar logo essa Valkyria e esse corredor. Eu vou jogar isso aqui. Nossa, por que eu fiz isso, velho? Que espírito de fogo merda. Vai, por favor! Ah, bosta, não deu tempo, velho. Pelo menos a gente vai arrancar um pouquinho de vida daquela torre. Arrancamos bom, foi uma boa quantidade de vida. Mas não deu tempo direito. Muita calma nessa hora. Ele jogou ali a mosqueteira dele e a gente tem que se concentrar, velho. Vamos se concentrar, a gente não pode perder esse jogo, cara. Ele tem, ó, eu vou dividir as mosqueteiras aqui de uma maneira mais, sei lá, mais o que, velho. Eu sabia que ele ia fazer isso, não tinha nem o que fazer, assim, saca? Ele vai atacar o tronco, vai levar minhas duas mosqueteiras mesmo, dane-se. Mas a gente tá tentando, ai, filha da mãe. A gente vai tentar aqui, eu tô tentando arrancar um pouco de vida da torre dele, eu sabia que ele ia fazer isso também. E provavelmente ele vai atacar alguma coisa pra defender esses, ai, droga, não, bateria fica, isso, ficou. Tá, beleza. Até agora a gente tá semi-ferrado. Tá, a gente tá um pouquinho ferrado, mas tudo bem. Vamos montar a nossa estratégia classicona aqui. Nossa mega estratégia. Tomara que a menina hit, a mosqueteira dele, hita o meu gigante. Eu acho que não vai dar, não deu. Mas tudo bem, tudo bem. Vamos tacar o corredor logo desse lado e... Ai, caceta, velho. Não tem trópia, mano. Isso me ferra. Eu vou tacar logo isso aqui. Putz, tá, calma. Muita calma nessa hora. Ai, bosta. A gente se fudeu aí, mano. A gente se ferrou muito, sério. Vamos com calma. Vamos que ainda dá, Iagão. Vamos que ainda dá. Ele já gastou... Vai. Ai, caceta. Ah, nossa, mano. Ai, deu ruim. Deu ruim demais. Eu joguei muito mal agora. Eu admito, joguei muito mal. Foi pessimamente mal. Puta, a gente tinha tudo pra ganhar desse maluco, velho. Olha a vida que eu tirei dos sorrisos dele, mano. Tudo bem. Um desafio perdido. Vamos ver o que a gente ganha. A gente ganha esse baúzinho aí, 390 de ouro, 12 cartas, velho. Vamos ver no que vai vir isso aqui, né? Ganhei 4 partidas do desafio clássico de 10 gemas. E tem um cara do clã, tá? Tô vendo o cara, tá meio bom. Não foi nada, foi um lixo. Enfim, galera. Ganhei sim uma carta épica. Vocês já devem ter visto pela rapidez aqui da saliência da passagem aqui, ó. Já deve ter visto. Mas enfim. Essa carta épica aí completou as minhas 59 cartas que eu já tenho. E eu também ganhei aqui, ó, vamos ver. Vamos por raridade, por elixir, por raridade. Eu ganhei aqui também o nosso lindo servo, mega servo, né? Olha ele aqui, olha como ele tá aqui, nosso mega servo. Mas é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou fazer um jeito de... Eu vou fazer várias lives, podem ficar tranquilos. Se você assistiu até aqui, mano, comenta... News, é nóis. Comenta isso, mano, eu não sei, velho. Mãe, muito obrigado a todos que assistiram o vídeo. Me sigam nas redes sociais pra ficar por dentro de tudo que acontece no canal. Vou postar vídeo pra caramba agora, podem ficar tranquilos. Iago falando, vazando, um abraço. Se inscreve no canal se você não é inscrito e, por favor, dá like. Por favor, dá like, mano. Porque o like mostra que vocês curtem, tá ligado? Like. Iago falando, vazando, um abraço. Fui. Dá like!